Olá, boa tarde. Hoje é quarta-feira, dia 27 de dezembro de 2023. Está no ar a Rádio Nossa Cidade com um boletim de notícias sobre o que de fato acontece em Uberlândia. Eu sou Ismênia Keller e vamos aos destaques. Rádio Nossa Cidade. Mais de 350 mil pessoas estiveram nos eventos e oficinas culturais promovidos pela Prefeitura neste ano. O contribuinte que fizer adesão ao IPTU digital garante desconto no pagamento do tributo. E ainda, DEMAI finaliza obras de ponto de apoio para ciclistas na estação de tratamento Sucupira. Essas e outras notícias a partir de agora na Rádio Nossa Cidade. Vem com a gente! Uberlândia no ar pra você. Incentivar a produção cultural, oferecer apresentações variadas e colocar os pontos turísticos na rota de passeios foram funções que a Prefeitura de Uberlândia reforçou ao longo de 2023. O primeiro ano após a pandemia foi marcado pela ação contínua da Secretaria de Cultura e Turismo, que atraiu mais de 350 mil pessoas para os espaços culturais. Para que as ideias saíssem do papel e fossem apresentadas ao público, os editais e o Programa Municipal de Incentivo à Cultura, o PEMIC, foram importantes aliados da classe artística e de produtores culturais. Com um total de 19.400 visitantes, o Centro Municipal de Cultura contribuiu com a abertura de 35 editais ao longo do ano, como a realização do carnaval, utilização dos espaços culturais, premiações e seleção de projetos dentro da Lei Paulo Gustavo, além de exposições de artes e outros. O turismo também ganhou destaque com a atualização e certificação do município de Uberlândia no mapa do turismo brasileiro na categoria A. O ano ainda foi marcado pelo lançamento de totens e QR codes em locais estratégicos com informações turísticas e a atualização e divulgação do catálogo Cultura feito à mão. Também foram realizados 4 grandes eventos, com destaque para as edições da Feira da Cultura e do Mercado de Pulgas. Desde novembro, o contribuinte de Uberlândia tem à disposição o serviço online, o IPTU digital, para o pagamento do tributo. Para aderir ao serviço, basta acessar o portal do cidadão, disponibilizado pelo portal da Prefeitura, e atualizar os dados cadastrais. No caso de imóveis administrados por imobiliárias, um cadastro específico foi criado também no site da Prefeitura, dentro da opção Emissão de Segunda Via, na página da Secretaria Municipal de Finanças. O IPTU digital valerá a partir do exercício 2024 e possibilitará descontos de até 10% para o contribuinte. A novidade foi implementada pela Secretaria de Finanças em parceria com a Empresa Municipal de Processamento de Dados, a Prodaúbe. Para mais informações sobre os descontos, basta acessar o portal da Prefeitura. Em caso de dúvidas, é possível também entrar em contato com a Secretaria de Finanças pelo telefone 34-3239-2804 e pelo e-mail plantãofiscal@uberlandia.mg.gov.br. Vamos agora a um breve intervalo e na volta tem o giro de notícias. Boa notícia na saúde. O Hospital Municipal recebeu prêmio e certificação de qualidade internacional e foi incluído no ranking dos melhores hospitais públicos do Brasil. Dá um orgulho, né? E outra novidade é o Guardiões do Coração, uma ação pioneira em Minas, que ensina jovens das escolas municipais como agir em caso de parada cardiorrespiratória. Tudo para salvar vidas e cuidar bem de você. Prefeitura de Uberlândia. E o DEMAI finalizou nesta semana a construção da Rota Sucupira, um ponto de apoio a ciclistas e pedestres que transitam pela estrada que dá acesso à estação de tratamento Sucupira e à Cachoeira. O local conta com sanitários públicos e bebedouro. A iniciativa do DEMAI representa um marco significativo para a comunidade, proporcionando não apenas conforto, mas também a qualidade de vida dos ciclistas locais e visitantes.
Equipes de competição da Prefeitura e parceiros somam mais de 700 medalhas conquistadas em 2023. No total, foram 319 medalhas de ouro, 232 de prata e 191 de bronze em várias modalidades, como atletismo, ginástica artística e natação. Já nas equipes de futsal, o Sub-14 da Futel ficou com o primeiro lugar no Campeonato Mineiro do Interior e com o terceiro no Campeonato Estadual. No futsal adulto, a Futel Praia Clube foi campeã do Campeonato Mineiro e do Campeonato Estadual. A edição de hoje da Rádio Nossa Cidade fica por aqui. Obrigada pela sua audiência. Edição, Ismênia Keller. Tradução em Libras, Amanda Valentim. Responsável técnico, Cristiano Silva. Secretário Municipal de Governo e Comunicação, Marco Túlio de Castro Kalimann. Prefeitura de Uberlândia, fazer mais, fazer bem. Até a próxima. Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.